vai ter que ficar com esse dois. Vamos, fica vocês com esse e a gente com esse. Oi, galera, tudo bom? Adoro essa recepção. É, tudo bom? Nunca sei o que falar de primeira, assim. A gente meio que acabou de chegar. Estamos ainda assim, sem intimidade com o palco. Mas vamos criar. Ah, uma coisa. Vocês são do tipo que participa das coisas? Pelo sim, a gente já nota, né? Algumas coisas. É bom para medir. Ótimo, bom saber. Bom saber. Então a gente vai... Então, o que aconteceu? A gente inventou uma coisa, né? A gente inventou um troço, que é isso aqui que está acontecendo agora na frente de vocês, pela primeira vez na nossa vida, porque estreou. Está estreando agora. E se chama Combinha. Você quer falar mais sobre isso, Jogani? Por favor. Tudo bem, gente? Que recepção. É, Combinha, somos nós. E assim, saibam que estamos aqui todos e todas e todos numa primeira vez. E o Combinha surgiu porque a gente se entende como pessoas insuficientes. Isso não é ruim, necessariamente. A gente entender que a gente é insuficiente, acho que é um primeiro passo para a gente começar a pensar coletivamente. Então, o Combinha é uma tentativa mínima de pensar coletivamente. Por que mínima? Porque a gente respeita que cada indivíduo tem suas particularidades, cada história deve ser respeitada e ouvida. Então, o mundo ideal seria que a gente colocasse todo mundo aqui desse lado do palco, porque aí sim a gente teria uma diversidade, talvez insuficiente ainda, mas se a gente colocasse o mundo todo em cima desse palco, talvez a gente conseguiria ter um diálogo pleno. Mas estamos aqui tentando. Então, o Combinha surge principalmente quando a gente percebe que as nossas vozes são mais ouvidas de forma coletiva. Somos aqui quatro mulheres nas suas diversidades, nas suas multiplicidades de ideia, que resolveu se juntar para conversar junto, para trocar ideia de uma forma ao vivo, para trocar ideia junto com vocês e entre a gente, e para que a gente construa alguma coisa que a gente só vai saber no final do que a gente vai fazer hoje. Inclusive por isso que participação, né? No finalzinho a gente vai dar uma abridinha aqui. A gente consegue um microfone para rodar? Acabando com a galera do som, né? Galera do som como? Não, a gente pode rodar o nosso também. Pode esse ser é, esse. Esse é livre, ó. Tá. Pode ser. Então a gente vai rodar um microfoninho e aí quem tiver, né, uma coisinha para falar, né? Fala coisinha. É, agora a gente vai se apresentar porque, e cada uma vai apresentar a outra, porque a gente costuma ser muito mais carinhosa, muito mais gentil quando a gente fala de outra pessoa do que a gente fala da gente mesma, né? Em geral, costuma ser assim. A gente ia sortear, não? A gente ia sortear, mas a gente acabou de chegar e não preparamos um sorteio. E agora? Eu vou começar então. Tá. E eu vou apresentar a Rosa. Gente, essa miss Rosa, eu sempre falo, quando eu vou apresentar a Rosa em outros lugares, que Rosa é luz. E é por isso que é o nome dela, Rosa Luz. É, sem dúvida, uma das pessoas mais sensíveis que eu conheço. Uma das pessoas mais fortes, inteligentes e íntegras que eu conheço. Rosa também é ativista pelas causas trans, feministas, interseccionais. Acertei? Faltou alguma coisa? E a nossa trajetória se cruzou muitas vezes de forma digital, porque isso acontece entre os youtubers. A gente se conhece também, a gente se admira de forma digital. Então eu a admirava por muito, muito, muito tempo. Mas no ano passado a gente teve uma oportunidade incrível de se cruzar fisicamente, pessoalmente, emocionalmente, inclusive. Então, Rosa, além de ser uma criadora de conteúdo no YouTube e em todas as outras redes sociais, ela também é rapper das boas. Afrontosa. Afrontosa. E ela faz shows maravilhosos. Então a gente tem uma... E faz performance. Nossa. Né? Importante que a gente tenha uma amiga que faz performance.
Essa é Rosa Luz. Palmas pra Rosa, gente. E agora, aí, Rosa, apresenta alguém? Salve, salve, galera. É um prazer estar aqui ao lado dessas mulheres que eu admiro muito, né? Tô aí criando conteúdo há uns 3 anos. E hoje eu quero apresentar a Júlia, né? Eu conheci a Júlia há 3 anos atrás, quando eu criei meu canal no YouTube, né? E ela era a única referência que eu tinha de mulher que estava na internet criando conteúdo. Isso foi muito bom, assim, porque foi uma identificação. O mic tá abaixo, só um minutinho. É isso, né? Quem sabe faz ao vivo! Então, galera, eu conheci a Júlia há uns 3 anos atrás pela internet, né? Quando eu criei o meu canal e eu fui procurar referências de mulheres que falavam sobre gênero, falavam sobre feminismo, de uma perspectiva que não fosse estereotipada. E eu logo conheci o trabalho da Mana, né? Que dispensa apresentações, acho que muitos de vocês devem conhecer, né? A Júlia, ela tem o dom, gente, pra falar. Eu fico de cara, porque é isso, ela não faz roteiros, né? E cai muito bem no conteúdo dela e, tipo, eu admiro muito o trampo dela. A gente tá se conhecendo agora mais, né, nos últimos meses. E acho que isso é muito massa. Então é isso, essa é a Júlia. Conheçam o trabalho dela, pesquisem se ainda não conhece. Eu amei essa apresentação. Tô tímida. É esquisito ser elogiada assim, né? Na frente de um monte de gente. Mas é uma delícia também. Obrigada. Eu vou apresentar Luísa, que eu decidi. Luísa Junqueira tem um canal chamado Tá Querida, que ela... Gente, sério, procurem, caso já não conheçam. Luísa fala muito sobre... fala sobre tudo, né? Mas ela ficou muito conhecida por causa do Tour pelo Corpo, que rolou um bafafá e no final... Foi ótimo, né? Porque a galera soube muito do seu canal, que ela fala muito sobre isso, do corpo, e ela me ensinou, inclusive você me ensinou muito sobre abraçar novas coisas que surgem no meu corpo. Dizer bem-vindo às coisas. Tipo, aparecer uma estriazinha, você fala, bem-vinda ao meu corpo, fica à vontade, aqui tem um cafezinho, se quiser, né, se servir. Ela fala também de culinária. Inclusive, uma vez eu fui na casa dela e a geladeira... Sabe quando você abre a geladeira e tem nada? E aí, disso, saiu um risoto de beterraba. Tem que contar o pocket, né? Não, ela faz uns troços do nada. Excelente anfitriã. E ela... É a sede da Combinha, né? É a sede. A gente se reúne na casa dela. É. Tem uma parede de dedadas vermelhas... Uma pessoa singular. Essa é a Luísa, muita admiração. Palmas para a Luísa. Bom, gente, eu vou ter que apresentar a Xongani, né? Vou ter que... Sobrou essa pessoa. Ana Paula, gente. Ela luta para existir. É o que ela mais fala, é de ocupar lugares. De estar à frente enquanto mulher negra. Essa mulher, ela é empresária, ela é youtuber, ela tem uma marca de roupa, as roupas são lindíssimas, afro-brasileiras, e ela tem uma filha, maravilhosa, inclusive. Uma elegância sem fim, tá sempre no lookinho. Os brincos, incrível, né, amiga? E a Xongani fala tudo com muito afeto, muito amor, muito carinho, muito brilho nos olhos. Então a gente assiste ela e, por mais que o papo seja denso, um conteúdo às vezes pesado, muitas vezes, é sempre uma conversa gostosinha. A gente sempre sai um pouco mais leve, pensando que tem pessoas no mundo como a Ana Paula. É isso. Falar sobre gênero, falar sobre feminismo, né? E muitas vezes nos colocam nesse lugar, às vezes, da gente falar sobre o que é feminismo, né? E dar conta de tudo, só que nós não damos conta de tudo, né? Até porque se dessemos conta, não estaríamos nós quatro para falar sobre esse assunto aqui hoje e tal. Então é isso, cada uma de nós se reúne e se conecta com essa questão de gênero, de igualdade de gênero e feminismo a partir de uma perspectiva. A minha perspectiva é a perspectiva do feminismo interseccional,
que chamou muita atenção para essa questão de olhar a raça, classe, gênero e como essas coisas atuam na sociedade. E a gente estava pensando, será que existe um mosquitinho da desconstrução? E se ele existe, como é que ele funciona? Quais são essas fases? E esses dias a gente estava na casa de Luísa conversando sobre essas questões que atravessam a nossa existência e a gente começou a desenhar fases. E a fase zero, que é a primeira fase que eu quero pontuar agora, é a fase da caverna, que é quando a gente está dentro da caverna e a gente não sabe sobre as questões, a gente sabe que tem algo errado na sociedade. Eu, por exemplo, sou uma pessoa trans e a minha fase da caverna foi quando eu não sabia o que era feminismo e não sabia o que era transexualidade. Então, existiam várias questões dentro de mim que eu queria resolver, mas não existia essa palavra. Então, a fase zero para mim é essa, a fase que você sabe que tem algo de errado na sociedade, ou numa estrutura, ou num movimento, e aí você percebe o que é aquilo. E no caso do feminismo, por exemplo, é isso, assim, você descobrir que não está sozinha, que você pode falar sobre as coisas. E é isso, sabe? Que as outras mulheres passam por coisas que você também passa. Aí a gente descobriu que tem a segunda fase, né? Que é a fase que a gente chama de fase 1. E na fase 1 é a fase do relaxamento, que é quando você descobre que não é só você que quer desconstruir esse mundo, não. Tem uma galera que está junto com você. E muito mais que isso, teve uma galera que veio muito antes de você e que talvez é possível ter acolhimento. Por quê? Porque você consegue encontrar os seus grupos, você consegue encontrar literatura para ler sobre as coisas que você está sentindo. Você descobre que não tem nada errado com você, a culpa não é tua. A culpa não é tua e você pode se transformar e transformar quem está próximo de você. E mais do que isso, você descobre que, por exemplo, o feminismo, que a Rosa falou, que tem muitas mulheres que estão dispostas a discutir isso, que tem muitos homens que estão dispostos a ser aliados, que o feminismo, ele tem muitas vertentes, muitos desdobramentos, que você vai se encontrar não só em uma caixinha, mas em outra. Mas a primeira fase, quando você descobre a desconstrução, pode ser o combate ao racismo, pode ser o transfeminismo, pode ser a busca por autoestima, é a fase descobre que você não está sozinha, é a fase do acolhimento. Bom, depois do acolhimento, a gente fica com muita raiva. A gente tem fúria, porque a gente sofreu um monte de opressão a vida inteira, e a gente está com raiva, e a gente quer cortar as picas fora, sabe? E aí começa uma coisa um pouco complexa, que a gente começa a ficar com raiva de hétero, sai homem, sai tudo que é opressor, homem branco, cis, hétero, sai. E aí a gente começa a desenvolver essa raiva, essa fúria. E aí a gente começa a agir de uma forma meio, que eu acho assim, pra mim, pelo menos a forma que eu agi, era muito afrontosa, muito no afronte, toma close, toma caramba, toma beleza. Toma, cabelo colorido, você vai ter que engolir meu sovaco peludo, lambe meu sovaco peludo. E eu tive essa fase, gente. Mas essa fase, ela vem em ondas, não é como se todas as fases também acontecessem assim, linearmente, né? É sempre assim. E é isso, é a fase do sangue no zóio, que às vezes a gente acaba entrando em muito conflito. Mas é importante, essa fase precisa existir, a gente precisa ficar com raiva, porque a gente precisa gritar as coisas que estavam engasgadas por tanto tempo, sabe? Então, por mais que seja uma fase um pouco complexa, ela é necessária. Vocês viram que a gente ensaiou? Sentamos certo, né? Gente, bonitinhas a gente, eu acho, a gente bonitinha. Não, eu falo alto, que aí, tá dando pra ouvir? Não, tem uma pessoa ali que não tá ouvindo o que eu tô vendo. Tá me ouvindo, mais ou menos? Segue. Assim tá melhor. Nossa, muito melhor. Tá, então tá. Como a Luísa falou, isso não acontece assim, tipo, você passa pela fase 0, depois a fase 1, depois... Você fica aqui, ó, fase 2, fase 1, fase 3, 2, 3, 1, 4, 1, quer dizer, 4 a gente não chegou nela, né? A gente ainda não é. Vamos descobrir hoje. Mas nessa fase que coube a mim falar, é a fase que você já passou pela êxtase de
se perceber parte de um grupo, tipo, ai, minhas irmãs, minhas amigas, a gente passou pelas mesmas coisas, a gente se entende, e aí depois você passa por uma primeira fase que é de que bom que eu não tenho mais que passar pelas coisas que eu achava que eu tinha que passar, e aí depois você passa pela fase de eu não acredito que eu tive que passar pelas coisas que eu não precisava ter passado, e aí depois chega essa outra fase, que é uma fase, porque nessas fases você acaba generalizando muita coisa, sabe? Você fala assim, tipo, todo homem é não sei o quê, toda mulher é toda, sabe? Tipo, é muito todo, tudo, generalizações que são importantes, porque você entende, elas te ajudam a entender alguns mecanismos, como eles rodam. Mas aí, você vai vivendo nesse mundão, e aí, de repente, você reconhece uma mulher muito escrota. Às vezes acontece, sabe? E aí a gente fica tipo, não posso achar essa mulher escrota, porque o feminismo, ela é fruto de um meio. Mas assim, acontece. E às vezes você conhece um cara incrível que te ensina um monte, e você fala, não posso me permitir aprender com esse cara, porque ele é um cara, ele é um macho. E aí, quando você chega nessa quarta fase, você tá um, assim... Sabe, começou já a aparecer uns cabelos brancos, você tá meio tipo, ai, vamos... Você para de generalizar tanto e você começa a fechar, tipo, me conta você como foi ser uma mulher no Brasil e passar por todas as coisas que você passou, sabe? Eu não sei, eu fico aqui tentando concluir qualquer coisa, mas eu não estou ligada no que é ser você. Assim como vocês não estão ligados no que é ser eu, a gente às vezes suspeita, né? A gente pensa, ah, deve ser assim. Mas assim, são apenas suspeitas. E aí a gente se vê muito nessa transição de fases e vai e volta, não sei o quê. E a gente fica se perguntando se teria uma quarta fase e em que fase vocês estão e se vocês se reconhecem nessas fases. A gente queria trocar uma bola também, porque a gente fica dando palestrinha aqui e ali, e aí em cada lugar, em cada cidade, em cada coisa, é outra galera que chega, sabe? E aí, às vezes, as questões que estão aqui são questões que só estão aqui, e essa é uma excelente oportunidade da gente bater um papo assim, suavão, né? A gente quer bater um papo suavão, entendeu? Porque a gente é cheio de BOzinho também. A gente sabe que aí tem um monte de BOzinho, e a gente tem um monte de BOzinho. A gente queria falar sobre os BOzinhos, porque acaba... Quando a gente quer falar uma coisa e a gente já entendeu que essa coisa é errada, tipo, você quer falar uma frase, mas você sabe que vão falar, não pode falar isso, porque isso não é feminista da sua parte, e lá, lá. A gente acaba não falando coisas que a gente não sabe por que, que a gente não tá falando. E aí você acaba, tipo, não falando os troços que você acha que vai pegar mal, mas você não sabe bem por quê. E aí ninguém te fala por que vai pegar mal. Então a gente tá aqui pra trocar essa bola. E se vocês quiserem falar uns troços aí que vocês estão pensando ultimamente, né? A gente pode começar, que o Xongani disse. A gente decidiu que a gente também vai falar um pouco dos nossos BOzinhos. Porque acho que é importante a gente assumir que todo mundo tem um BOzinho no coração pra resolver. Quebrar os cristais... E vamos colocar os BOzinhos pra fora hoje. Mas acho que pra todo mundo ficar mais à vontade, e também pra esse cristal ser quebrado, a gente vai começar, nós quatro, falando de um BOzinho que tá no coração. Uma coisinha que não tá bem resolvida ainda, entendeu? Uns troços que você acha que não é tão legal. Uma coisa que você sabe que você tem que melhorar, mas você ainda não consegue. Alguma coisa que você já ouviu falar, mas você não entende muito bem o que é. E agora é o momento disso daí. Estão preparadas? Quem vai contar o primeiro B.O.? A gente vai contar os B.O.s primeiro, mas vocês vão contar os próximos. Então, já pensa aí numa pergunta. Alguém já tem um B.O.zinho pra falar? Duvido. Eu vou falar uma coisa. Ninguém quer começar. Depois que uma começa, todo mundo aí depois não dá tempo. Então, seja ligeiro, seja ligeira. Já levanta essa mão quando a gente abrir para as perguntas. Que a gente vai fazer um bloquinho de pergunta. Quem vai começar falando B.O.? Então, um B.O. meu pessoal que eu tô tentando resolver no momento é a confiança. Como confiar nas pessoas.
Porque eu sou uma pessoa trans, negra, que vim da periferia, então constantemente meu corpo está exposto a uma série de preconceitos. E como a gente falou aqui dessas fases, né, do mosquitinho da desconstrução, eu já tive em várias dessas fases, principalmente na fase da raiva, sabe? De estar com raiva por conta da forma que as pessoas, né, acabam me tratando. Mas enfim, estou no momento da vida cansada também dessas coisas, né? De olhar para as pessoas e tipo, julgarem elas apenas pelo estereótipo que elas representam. Da mesma forma que muitas pessoas olham para mim, que sou uma pessoa trans, e me julgam pelo estereótipo que eu represento, isso acontece do meu lado também. E isso se reverberou na questão da confiança, a dificuldade de confiar nas pessoas. E é isso que eu estou tentando resolver hoje, sabe? Na vida. Como confiar mais nas pessoas, sabe? Eu tenho um BOzinho que eu não me depilo, né? Já tem uns 3 anos. 4 anos, eu acho. E até hoje, quando eu vejo uma outra mulher que não se depila, meu olho vai diretamente pros pelos dela. E é louco, né? Porque eu não me depilo e eu vejo as pessoas indo com o olho diretamente pros meus pelos e eu me incomodo. Não me incomodo, assim, mas é aquela coisa, né? Tipo, poxa, ninguém vai naturalizar isso ainda, mas eu também não naturalizo, gente. Se você tivesse com pelo aqui, eu ia estar com o olhão aqui já, olhando. Você olhou quando eu tava com pelo? Eu olhei, reparei. Você olhou pro meu sovaco? Eu olhei, eu olho o sovaco das pessoas, esse é o meu BOzinho. Eu tenho um BO, eu não me orgulho dele, acho que ninguém se orgulha do próprio BO. Eu queria resolver isso, eu tenho um pouco de vergonha de falar, eu vou falar aquele que eu falei lá hoje na sua casa. Eu tenho uma questão com Patricinha, entendeu? A minha adolescência, eu fugi muito disso, e aí eu prontamente julgo uma menina que é mais ajeitadinha. Eu julgo, entendeu? Eu concluo que eu já sei tudo sobre ela, e elas sempre me surpreendem. Teve uma vez que eu fui fazer uma viagem, que eu sabia que iam várias Patricinhas, e aí eu pensei, olha isso, olha que ridículo. Eu pensei, elas com certeza vão levar malas imensas para passar um fim de semana no lugar, cheio de maquiagem, cheio de coisa, não sei o quê. E aí eu pensei, eu vou fazer uma mala bem pequena. Eu vou levar uma mochilinha. E aí eu fui fazer minha mochilinha. E aí minha mochilinha tava abarrotada de coisa, mas eu tava, não, é mochilinha que eu vou levar. Eu não vou me dignar a montar uma mala, entendeu? Porque eu sei que elas vão levar a mala pro fim de semana. Eu não me orgulho disso, eu acho isso ridículo, eu quero me livrar disso. Toda vez que eu estou diante de uma Patricinha e eu começo a conversar com ela, eu me dou conta de que eu não sei nada sobre nada, sempre sendo surpreendida aí pelos seres. E esse é o meu BOzinho. Desculpa aí as Patricinhas que estão aí na plateia. Eu tô aqui aberta pro diálogo. Olha, eu super me reconheço no BO das minhas manas. Tanto da confiança, do sovaco e da Patricinha. Também não me orgulho, mas o meu BO... Também vou falar isso que a gente falou na sua casa. O meu BO é entender o lance de uma mulher ser ou um homem não binário, trans não binário, não entendi ainda, desculpa, também estou pesquisando, Rosa Luz não me falou lá, porque disse que ia falar aqui, mas ainda não entendi uma pessoa ser trans não binária. Já vou aproveitar para responder, né? Então, a pessoa trans não binária é a pessoa que não se identifica nesse binarismo de gênero homem e mulher. Porque quando a gente vai pesquisar as construções de identidade, a gente percebe que até a ideia que a gente tem de homem e a ideia que a gente tem de mulher é uma construção. E hoje em dia, na sociedade, tem pessoas que não se identificam dessa maneira, então elas se identificam como pessoas trans não binárias, porque não estão nesse binarismo de gênero. Então, a identidade delas, em geral, é construída de uma maneira fluida entre o masculino e o feminino. Então, ela pode ser mais feminina, mais masculina, o que seja, mas não se identifica como homem e mulher. É basicamente isso. E vocês, galera, quais os BOs de vocês? Chegou esse momento, né? A mana aqui, né? Boa tarde, meu nome é Tamires Cavalheiro, eu sou do Paraguai, eu faço engenharia civil na faculdade UEPG, em Ponta Grossa, Paraná. Nossa, eu tô muito nervosa, porque, nossa, eu nem sabia que eu ia
parte, com meus colegas, meu amigo, ele não conhecia vocês. E eu falei, você vai assistir com a gente, comigo. E, nossa, e daí eu volto pra lá, nas férias, assim, e é muito difícil pra mim. Eu tô nessa fase, assim, de, como vocês falaram, na fase de, nossa, querer gritar e querer falar, meu Deus, que é feminismo. Gente, vocês precisam entender, porque muita gente lá entende que acha, nossa, feminista quer matar os homens, como vocês falaram mesmo. E, nossa, isso é uma dificuldade até com meu pai, porque meu pai, infelizmente, ainda ele é um pouco bem com o negócio de machismo, com a cultura mesmo. E às vezes isso, nossa, você está muito mudado, você está querendo ser radical, mas não é isso. Às vezes é difícil de querer. E é isso que eu estou tentando, esse 2019 é uma meta de conseguir passar o que é realmente feminismo, o que eu sinto, e eu quero que as meninas de lá percebam que realmente o feminismo, o que realmente é, o como é bom e como a gente vai crescer juntos lá no nosso país. E graças realmente ao Brasil e a vocês que estão ajudando pelas redes sociais, pelo YouTube, pelo Instagram e nossa. Estou muito orgulhosa por vocês, mulheres e todos que estão aqui também assistindo, porque eu sei que, e os homens também, que têm aquela vontade de aprender mais, querer mais e lutar por nós, por todas nós. E é isso. Que lindo. Bafo, né? Tá. A Júlia vai falar uma coisa rapidinho antes da gente passar para a próxima, pode ser? Sobre o pai. Complicado isso de pai, né? Vários biozinhos com o pai, a galera, né? Não? Pai é... Levanta a mão. Levanta a mão quem tem biozinho com o pai, né? Aquela coisa. É isso aí. Esses dias eu estava conversando com meu pai. A gente estava, tipo, jantando. E aí a gente estava falando alguma coisa de... Sei lá, era alguma coisa sobre homossexualidade. Aí meu pai falou... minha mãe falou alguma coisa de... Ah, porque independente da opção sexual... Aí eu falei, não é opção, é orientação. Né? Aqueles didatismos que surgem. Assim, quando você vê, já saiu, né? Orientação. Aí meu pai falou, e se eu quiser falar opção? Eu falo o que eu quiser. Se eu quiser falar opção, o que eu normalmente falaria? Nada, eu ia levantar, sair, fechar a porta violentamente. E aí, nesse dia eu estava calma. A gente já tinha conversado muito sobre estar calma. E aí eu falei assim, pai, meu amor, eu tenho muito contato com o movimento LGBTQI+, mas eu ainda não decorei, acho que chegaram agora. Mas, outro boazinho. Aí, eu tô ligada no movimento, eu acompanho muito o movimento e eu sei que você não acompanha. Quem vive isso e fala muito sobre isso, discute muito isso, já elaborou muito sobre isso, prefere falar orientação sexual. E eu sei que você não sabe disso, porque você não acompanha as discussões. Eu acompanho as discussões. Então, eu venho aqui te falar que quem vive isso, que não é o seu caso, gostaria que você falasse orientação. Mas, sem dúvida, não tem nenhuma obrigatoriedade. Você fala realmente o que você quiser. E é isso aí. E aí, meu pai mudou de assunto, que é um ótimo sinal. Porque quando ele muda de assunto, quer dizer que entrou alguma coisa e ele não quer discutir aquilo agora. Mas, assim, baby steps, a gente vai chegando, assim, bem devagarzinho. Então, assim, se eu puder sugerir alguma coisa na sua meta de 2019, vai com calma, porque sair batendo porta não funciona muito bem com o pai, pelo menos com o meu pai. Próximo BOzinho. Vamos ali, peraí. Você tá vestida de unicórnio, né? Então a gente vai ter que ir só rapidinho ali, porque... Não tem muito como competir com isso. Oi, meninas. Parabéns pelo trabalho de todas, sinceramente. Eu queria te pedir um belzinho que foi resolvido, que eu tenho muito, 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 muito orgulho dele. Dos outros todos belzinhos eu compartilho, dos que não estão resolvidos. Eu sempre tive muito problema com o ex. E não era um problema, tipo, problema diretamente. Era sempre um ai, ex. E aí, hoje eu namoro a ex do meu ex. Que foi com quem descobri que eu era lésbica. E ele
tipo, ele foi super legal, me ajudou muito. Tivemos muitos problemas todos antes dessa situação, mas a situação foi resolvida com tanto cuidado e tanta delicadeza que saiu todo mundo bem. E é isso, esses são ótimos. A minha é maravilhosa. História de sucesso! Ao vivo! É isso. Arrasou, amei. Eu já estive muito nesse lugar também do ex, de não confiar. Mas eu me relacionei com um boy que era não monogâmico, que aí foi outra vibe. Depois disso, só amizade com os ex. Esse moço de barba aí, ó, você mesmo. Não, levanta a mão agora de novo. Isso, você. Por enquanto que chega, eu vou passar esse mic aqui pra cá. Quem era? Esse B.O., porque, tipo, às vezes colocam a gente nos estereótipos, né? Tipo, toda vez olham pra mim e falam, ah, você é trans, então você ama a Pabllo Vittar. E, tipo, não que eu não goste dela, mas eu escuto muito rap nacional, por exemplo. Não colocam isso na... Às vezes as pessoas acham, tipo, que é estranho, é distante, né? Porque tem esse estereótipo, né? Que o homem gay tem que conhecer todas as bichas, que as transexuais conhecem todas as trans e as traves. Tipo, não é assim, né? É isso, tem a Mana que quer falar. Oi, gente, Mani. Tudo bem? Eu sou a Cris. Deixa eu falar aqui meu roteiro de B.O.s para vocês. B.O. número 1, Campus Party não tinha mulheres. O que, que a gente fez junto com a prefeitura? Ai. Trouxemos 680 mulheres maravilhosas. Por isso que é tudo aqui, olha. Representatividade, né? Nossa camiseta. Segundo B.O. que a gente conseguiu resolver e lutamos bravamente para que todas as pessoas trans pudessem participar do evento com nome social, que é o que a gente precisa e tem que ser respeitado. Temos que falar o nome que a gente quer. Esse foi o B.O. que a gente resolveu. Arrasou. E o último B.O. que é o mais difícil, que eu encaro todo dia, quando eu dou um curso de programação para mulheres, é explicar porque eu ainda tenho que fazer um curso só para mulheres, porque as pessoas não entendem. Eu respiro fundo, que a gente falou, explico com todo amor e carinho para desconstruir a pessoa e ensinar. Afinal, quando eu criei o projeto, era desconstruir e programar, porque eu sabia que teria que ser necessário. Era só isso. É desconstruir para construir, né? Eu vou fazer um breve primeiro assim, arrasou, né, amiga? Arrasou. Mas esse lance também me atinge muito quando as pessoas falam por que que precisa ter cotas? Por que que precisa ter um curso de youtubers negras? Por quê? Por que que precisa desse tensionamento? E aí é muito importante a gente saber, vale muito para a gente pensar sobre cotas, tanto cotas femininas nos ambientes de trabalho, nos ambientes educacionais, quanto cotas sociais, quanto cotas raciais. A gente está num momento de tensionar. Existe uma coisa que chama status quo, que é o que está posto, que é o que está comum, é o que a gente já está acostumado. E para tensionar o status quo, é preciso movimentação política. O que você está fazendo é uma movimentação política, o que a gente faz enquanto comunidade negra
liderar uma movimentação política. Eu gosto de comparar isso à vara curvada, à teoria da vara curvada. É como se uma vara estivesse muito curvada para um lado que não é tão bom. E agora a gente precisa curvá-la para um lado que é extremamente bom, para quando a gente soltar, ela fique minimamente ereta. Então, esses movimentos é para que a gente tenha equidade, é para que a gente tenha qualidade, e principalmente para a gente ter qualidade nos nossos discursos. Porque enquanto a gente não tiver um ambiente plural, o que a gente tem aqui em partes, não temos em todas. Eu aqui, na minha perspectiva, vejo poucas pessoas negras, por exemplo, que talvez vai ter que ter um mano ou uma mana o ano que vem para também militar para que tenha mais pessoas negras aqui. Mas enquanto a gente não tiver um lugar de equidade, a gente vai continuar tensionando. Parabéns. E agora, acabou? E aí? Como é que faz? Sou eu que escolho as pessoas que vão falar. Ah, ela tá suave de tempo. Vai, leu assim. Quem? Quem? Nossa, ela levantou. Vai, aqui tá pertinho. É que aqui tá pertinho, gente. Ah, claro. É, Carol, fala mais alto. Grita, Carol. Carol, fala alto. Tá me ouvindo? Só queria complementar, obrigada pelo seu comentário, e eu me identifico muito com a luta das pessoas bissexuais, porque às vezes colocam a bissexualidade no lugar da pessoa que está indecisa, né? Tipo, ah não, você não pode gostar tanto de mulher quanto de homem, você tem que gostar de uma coisa ou de outra. E com as pessoas trans colocam às vezes a gente nesse lugar de que a gente quer ser algo que a gente não é, sabe? Como se a gente só não pudesse ser, né? Igual as pessoas bissexuais só gostam, né? E as pessoas trans é a mesma coisa, a gente só é. Mais alguém? Ah, já tem um mano aqui. Tem umas minas aí que estão levantando sempre, ó. Vai dar pra todo mundo falar. Se pá. Olá, eu sou o Bernardo. Eu tô com a esperança de que a Rosa possa me dar um insight sobre o meu BO.
Nunca se sabe, né? Eu não tenho muito contato com muitas pessoas trans, não tenho muitas pessoas trans na minha faculdade, eu não conheço muita gente de São Paulo, então eu acho que eu vou usar essa oportunidade. Eu sempre achei, até uns anos atrás, que eu fosse super desconstruidão e super ativista LGBT, e não é opção, é orientação, e como você pode não usar o nome social dessa pessoa, tem que usar o nome social sim, e eu achei que eu estava arrasando. Daí eu descobri que meu irmão era trans. Eu tenho um irmão transgênero. E aí, eu não sabia o que fazer. Porque não é a mesma coisa quando acontece com a sua família. É, não sei se é, talvez para alguns de vocês tenha sido. Para mim não foi, eu achei que eu ia saber lidar, achei que era o único LGBT na família, e aí, bum, não sou. E o que, que eu faço? Eu me mudei logo depois, a situação ficou bem complicada com ele. A minha família não faz nada para impedir ele de fazer a transição, não está impedindo ele de ter o nome que ele quer na escola e nem de usar as roupas que ele quer e de cortar o cabelo da maneira como ele quer. Mas ele tem um nome. Ele nunca chegou para mim e falou esse nome e eu me senti muito chateado com isso e eu não uso esse nome. Ninguém na minha família usa e eu me sinto compelido a não usar porque ninguém usa. A gente não usa o nome de batismo dele mais, mas também não usa o nome social dele e a situação é muito esquisita. Eu sinto como se eu estivesse fazendo tudo errado, sendo que até uns anos atrás eu achava que eu estava fazendo tudo certo para ajudar todas as pessoas do mundo. E aí, acho que eu não... Parece que tudo que eu acho que eu fiz não significa mais nada por causa disso. O que você acha sobre isso? O que você acha sobre isso? Eu acho que talvez você não deveria, tipo, se cobrar tanto, saca? Porque, tipo, ninguém nasce mamando em tetas problematizadoras, é o que eu costumo dizer. Ou, por exemplo, quando a gente falou dessas fases, né? Fase 0, fase 1. Acho que é muito fluido, assim. Às vezes, tipo, a gente pode estar na fase 0 para algumas questões, por exemplo, sabe? De não se identificar, de não ter tido contato com alguns debates, sabe? E nunca é tarde, assim. Acho que tudo no seu tempo, assim. As coisas, quando fluem, elas fluem, sabe? Então, acho que com o tempo vai ficar mais fácil para sua família aprender a respeitar o nome que o seu irmão quer ser tratado, né? Eu acho que com carinho, com respeito e com diálogo, vocês vão longe, assim. Eu falo da experiência com a minha própria família, sabe? Quando eu contei que era trans, foi um baque também para minha irmã. Ela achou que eu era uma pessoa e que depois, que agora eu estava me transformando em outra pessoa. Ela se questionou, tipo, será que agora eu não tenho mais irmão? Porque, né, antes eu era lida como homem. E, tipo, não. Depois que caiu os estereótipos, ela percebeu que eu era a mesma pessoa. Que eu nunca ia deixar de ser parente dela, sabe? Que a gente nunca ia deixar de ter a ligação que a gente tem, que tá para além dessas problematizações da sociedade, sabe? Talvez você não tinha nenhum contato com transexualidade, mas que bom que agora você tem. Que quando você conhecer uma próxima pessoa trans, eu tenho certeza que vai ser diferente o tratamento, sabe? Então é isso, vivendo e aprendendo, sabe? Porque ninguém nasce desconstruído, sabe? É isso. Oi. Cadê o Vi? Meu nome é Bianca, eu tô toda e tô lenta também. Eu tenho dois B.O. para te contar. E praticamente eu tô preconceito por ter toda e por ter lenta. Quando ele fala, moto, mas você fala, como você passa? Você é lenta e você consegue falar. Mas como você passa por isso? Eu falo, então, passo por isso normal, passo por isso simplesmente passando, vivendo cada dia, passando normal. E também, isso aconteceu hoje também, aqui, por aqui. E ele me fala, você é daqui mesmo? Qual país que você é? Porque eu falo enrolado, mas eu estou surda mesmo. Não porque que eu falo enrolado, eu tenho que ter outro país. Mas isso é por causa que eu estou surda. Então, é um pouco chato isso. Porque por um outro país, isso, eu acho que é um pouco de preconceito. Então, isso, eu acho que é o B.O. para mim. Entendeu? É isso mesmo. Obrigado. Vocês escolhem, claro.
A mana ali, ó, do black, babadeira ali, ó. Que tem um black ali de óculos. Ela mesma. Posso? Oi, eu sou a Mari. E meu B.O. é o seguinte, eu já tô num processo de 5 anos, me aceitando como sou, como uma mulher negra, do cabelo crespo, que não visto 36. E só que, tipo assim, sempre quando eu saio com as minhas amigas, sabe aquele pensamento assim, nossa, ela é branca, tem o cabelo liso, comprido e, tipo, ela deve estar mais bonita do que eu, sabe? Esse é meu B.O. Mais alguém? Meu nome é Thaís. O meu B.O. é que eu passei por um processo de depressão e as pessoas não entendiam o que é estar em depressão. Fora isso, eu sou hétero, moro com um rapaz hétero e não tenho nenhuma relação a mais além da amizade. Isso é muito difícil explicar para a sociedade. A gente não tem nada. Oi, dá pra ouvir? Assim, dá pra ouvir? Então, em primeiro lugar, aproveitando a fala da menina que estava do outro lado, sobre as mulheres aqui, no, aqui na Campus Party, eu vim com as minhas colegas, nós somos cientistas, e nós viemos representar um projeto chamado Meninas... Mais alto? Meninas Consciência, que é um projeto para meninas do 5º ao 9º ano, que é para a gente dar palestras e cursos para aproximar essas meninas da ciência. A primeira, segunda edição em São Paulo foi esse ano lá na USP. E isso é só para falar do que a nossa colega já falou e apresentar nosso projeto. Mas o meu B.O. é que eu sempre falo para as pessoas serem corajosas e lutarem pelos seus direitos e eu sou a pessoa mais medrosa que eu conheço. Tipo, mês passado, uma pessoa não se sentiu à vontade com a minha presença na academia do prédio. E ao invés de eu reclamar, ao invés de chamar a polícia, eu simplesmente chorei e parei de ir para a academia por uma semana. E quando ela está lá, eu simplesmente não vou. Porque ela não gosta da minha presença lá. E também eu já fui vítima de violência doméstica. Eu sempre falo para as pessoas denunciarem, mas eu não fiz BO. Porque eu sou uma pessoa medrosa. E é isso. Se puderem, conheçam o nosso projeto Meninas Consciência. Aproveitar a propaganda. Meu nome é Oi, boa noite. Meu nome é Herbert. O meu B.O., eu vi muita gente falando questão de família e tudo mais, mas eu tô num momento de ponto de desconstrução, tem 10 anos que eu fico cada vez aprendendo um papel diferente, mas hoje eu vi um problema enorme na minha profissão. Porque eu trabalho, eu sou mágico, sou comediante, trabalho com o público e trabalho com outros artistas também. E no meio desses outros artistas, nesses 15 anos de profissão, eu fiz muita amizade. Só que hoje eu descubro que muitas dessas amizades já não têm o mesmo pensamento
que eu, já não vejo o mundo da forma como eu vejo, que é o que eu acho que é o certo, que todo mundo deveria ver o mínimo. E eu não consigo mais me relacionar, só que aí é o problema, você tem contratos para cumprir com algumas pessoas que já não batem na mesma ideia. Eu queria saber de vocês como que vocês fazem quando surge isso, porque eu acredito que as quatro já passaram alguma vez por isso. E eu fico louco, isso é uma das coisas que me tira do sério hoje em dia, quando eu preciso trabalhar com alguém que não bate com a minha ideia. Alô? Alô? Eu queria falar da menina que falou que se compara, você, né? Na verdade, eu não sei o que te falar, né? Tipo, dar uma dica, porque eu também me comparo muito. E é uma coisa que eu acho que, na real, assim, uma dica que eu dou e que eu tento seguir, que a gente tentar ficar presente pra isso, sabe? Perceber o momento que a gente tá se comparando. E perceber o momento que a gente tá se comparando e tentar, tipo, meio que raciocinar sobre isso. Faz sentido essa comparação. E eu acho que quando a gente para pra pensar, não faz, né? As pessoas são todas diferentes, tá? Cada um tem uma vivência, cada um tem uma história, cada um veio de um lugar. E a comparação não faz sentido, na verdade. Então, acho que estar presente pra comparação e perceber que ela não é boa pra gente e tentar não se comparar. É tipo esse exercício. Só de perceber que você está se comparando já é muito foda, sabe? Já é muito positivo. Acho que é. Tem uma coisa também de... Porque você falou, cara, eu tô aqui me reconhecendo como uma mulher incrível, mas será que minha amiga branca de cabelo liso tá mais bonita? Mas ela tá mais bonita para quem? Entendeu? Tipo, quem é essa pessoa que você... Que, assim, já... Só essa coisa de mais ou menos bonita é isso, tipo... Mas quem é que te preocupa, eu tô realmente perguntando, te preocupa você achar ela mais bonita ou as outras pessoas acharem ela mais bonita? Entendeu? Cara, o pior é que é tipo meio que dentro de casa. Ano passado eu meio que peguei uma tesoura escolar e cortei meu cabelo. Aí, desde então, minha mãe vive virando pra mim assim, nossa, você tá linda, mas tem certeza que você não quer pelo menos relaxar seu cabelo, alguma coisa assim, entendeu? Você não quer se vestir desse jeito e tal, assim. Aí, fica... É porque é muito fácil falar, não ligue para a opinião dos outros. Você tem que se sentir bonita pelo que você é. Você é a pessoa mais importante na sua vida. E você tem que... Mas aí na prática, né? Chato. Porque é difícil isso. A gente acaba se sentindo mal por estar se sentindo mal. Aí a gente se sente mal de novo. E aí a gente fica tipo, se sentindo muito mal. Então acho que a gente tem que só aceitar a insegurança também. Tá? Ah, eu tenho insegurança. É isso aí mesmo, sociedade de merda mesmo. E. Eu vou. E tentar estar presente. Acho que a dica é tentar ficar atenta, né? Assim, tentar ver as evidências e racionalizar. Mas eu pelo menos assim, né? Eu racionalizo as coisas. Ah, não faz sentido comparar. Porque não faz sentido. Nunca fez sentido se comparar. Eu vou me comparar com 1 bilhão de pessoas. Quantas pessoas estão no mundo? 1 bilhão de pessoas? 8 bilhões de pessoas. Então, tipo, sei lá. Mas é isso que você falou. É muito difícil. Exatamente, amigas brancas. Ah, elas são brancas, gente. primeiro, como você chama? Mari, primeiro, seu black tá lindo. E como a gente estava falando, do mesmo jeito que a gente está buscando aqui representatividade feminina, para mim, aqui de onde eu tô, é muito bom te ver aí. Do mesmo jeito que a gente estava falando também das famílias com um novo membro trans, existe um novo lugar quando você tem consciência racial e consciência estética, consciência da sua beleza natural. E essa desconstrução que aconteceu com você talvez não tenha acontecido ao seu entorno, ao seu redor. Com as suas amigas, com a sua mãe, com a sua prima. Também é extremamente natural que você ache a sua amiga branca mais bonita. Sabe por quê? Porque a gente aprendeu assim, todos os dias. E mais do que aprender no passado, a gente aprende ainda hoje.
Então, a culpa não é tua. Eu também, às vezes, me esforço para encontrar beleza em pessoas iguais a mim. E esse é um exercício, um aprendizado. E aí a minha dica para você é para além de conviver com essas pessoas que estão em processo ou não, mas conviver com pessoas que são parecidas com você. É essencial e fundamental a gente conversar com pessoas diferentes, porque isso nos estimula. Mas também é fundamental, algumas vezes, a gente ir para o nosso quilombo e conhecer, olhar as pessoas que são parecidas com a gente. Porque você vai olhar outro black, ou você vai ver um outro cabelo crespo natural como o meu endredado, você vai falar, caraca, tá tão próximo de mim, eu tô achando bonito, É quase que um espelho. Tá? Eu acho que esse é o verdadeiro processo de autoconhecimento, de reconhecimento e, principalmente, consciência racial e consciência estética. Tenha paciência, continue se olhando no espelho e, de vez em quando, dá uma olhadinha nas pessoas que são parecidas com você. Aí eu vou complementar, mas é basicamente isso que a Chomps falou, né? A gente cresce numa sociedade que fala que o padrão é o padrão da mina branca que tem o cabelo liso, né? E aí, às vezes, é impossível a gente não se comparar, né? Eu sou cacheada, tipo, tenho bastante volume. E eu passo por isso também, sabe? De, às vezes, minha mãe falar, tipo, ah, tá bonita, mas será que você não quer, tipo, passar uma chapinha, né? Porque quando a gente olha pros lados, a gente vê que as nossas manas, brancas e negras também, tipo, a maioria delas, infelizmente, ainda são alisadas, né? Quando eu tô no busão, eu olho pra isso. Na minha bolha, não. Na minha bolha, hoje em dia, eu aprendi a me aquilombar, que nem a Xandani falou. Porque, às vezes, é isso que salva a nossa autoestima, a gente olhar para as nossas e reconhecer a beleza que a gente tem, né? Que a negritude, ela é plural e, tipo, isso reflete na nossa beleza, com certeza, né? É isso. Posso comentar os outros? Sim. Ah, não, vamos comentar todos. É medrosa, né? Então, primeiro que assim, eu acho super tranquilo, às vezes, algumas mudanças serem mais externalizadas do que internamente, sabe? Porque isso acontece com todo mundo. Às vezes, inclusive, a gente verbaliza para deixar de ser medrosa com o passar do tempo. E outra coisa, não é porque a gente tem consciência que necessariamente a gente está preparado para enfrentar principalmente uma violência, como, por exemplo, não ser aceita na academia do prédio ou passar por uma violência dentro do seu âmbito familiar. Então, é tranquilo ter medo, sabe? E eu não sei se você é medrosa, porque olha onde a gente está. E você está contando isso pra gente, sabe? Às vezes é processo. É processo de buscar força. E também, às vezes, não rola de ter força. E tá tudo bem. A gente também, às vezes, e também tem um lance que, às vezes, a gente é surpreendido. Eu sempre falo lá no meu canal que nem sempre eu saio com uma armadura incrível pra militar bravamente e tal. Tem hora que alguém fala assim, você trabalha aqui? E eu também choro. Porque seria cruel a gente estar todo dia preparado para as violências que são impostas para a gente. Aceitar a nossa humanidade, a nossa fragilidade, aceitar que a gente tem medo, é também um processo contra o racismo, contra o machismo, contra a homofobia, contra a gordofobia. É aceitar que a gente é falho, que a gente é vulnerável, porque a gente é humano. Tá tudo bem, né? Tipo, se te fraca, né? A sociedade historicamente colocou as mulheres que não eram... A sociedade historicamente colocou as mulheres que não eram brancas nesse lugar, né? De que a gente tem que ser forte o tempo todo, que a gente sempre aguentou mais, né? E, tipo, não é isso, assim. Eu me identifiquei muito com isso que você falou do medo, porque às vezes eu me coloco nesse lugar também, sabe? De naturalizar a violência. Tô andando na rua e passo por uma situação de transfobia ou de racismo e naturalizo isso quando, às vezes, a gente não precisa naturalizar. Mas... É isso, a gente não precisa naturalizar as violências. Às vezes a gente cresce num contexto que nos coloca nesse lugar, né? Mas, tipo, até que ponto, né, a gente precisa estar nesse lugar, né? Você que tá com... Assim, é porque eu vou né? Vamos cada um, mas maravilhosos. Eu tô amando que tá sendo um desabafaço, né? Tá sendo um desabafaço. Ficou ótimo isso, né? As pessoas vêm e vão, né? Aquela coisa. Mas eu acho que...
quando eu comecei a fazer vídeo e quando eu comecei a ser mais reconhecida e tal, você meio que... E tem isso de você... Peraí, deixa eu estruturar melhor esse pensamento na minha cabeça. Você vai encontrando pelo caminho pessoas que não... Que são mais do seu passado ou que convivem com você de um jeito que não é nesse lado da desconstrução, que não foram picados pelo mosquitinho. E aí, eu pelo menos entro em vários processos. Um dos meus processos é compreender que o mosquitinho não tocou naquela pessoa e ver como é que eu posso... Entendeu? Porque às vezes é isso, é uma questão de... Aquela pessoa, ela está naquela... Tem aquelas opiniões e está naqueles processos porque ela não foi... Ela não olhou para o outro lado porque ela não quis. Porque tem isso, né? Porque a gente fala, ninguém mostrou para ela. Mas você tem que também querer olhar, né? E aí, às vezes, tá todo mundo... Tem novela, está discutindo umas coisas e a galera segue não olhando. E aí, tem... Depois que você chega à conclusão de que as pessoas... Às vezes elas não olharam e às vezes você dá um empurrãozinho, elas olham e revêem algumas coisas. Mas tem umas pessoas que realmente elas olham, elas falam, foda-se, pode falar palavrão? Pode falar palavrão? Melhor não. Elas falam, caguei. Caguei não é palavrão, né? Caguei, vou seguir aqui com os meus preconceitos, que tá ótimo pra mim, super confortável. E aí, é isso, dá pra não... Dá pra você... Porque tem uma hora... Eu não sei pra você, tem uma hora que é tipo, não, eu não vou simplesmente desistir. Eu tenho muito isso de, se tem um sujeito cagado que vem falar comigo, tem essa primeira iniciativa que é, sai. Eu não quero, entendeu? Eu não preciso disso. 2019, eu não preciso. Mas quando você faz assim, essa pessoa não deixa de existir. Ela só vai chegar para outra mulher e falar outro troço cagado. E aí essa outra mulher vai falar, sai. E aí vai... Assim, vai ter uma hora que ele vai levar tanto sai, né? Que talvez ele... Porra, não tô conseguindo entrar em lugar nenhum. Mas... E é horrível que a iniciativa para você criar alguma mudança seja porque você não tá entrando em lugar nenhum, né? Tipo... Mas, enfim. Mas tem umas horas que eu me permito falar um sai, entendeu? Eu não sei como que é pra vocês se isso se aplica no que você falou do seu trabalho, mas eu acho que tudo bem você perder um pouquinho a paciência às vezes. Se você estiver disposto a fazer aquela coisa do didatismo e apresentar, não de um jeito tipo, deixa eu te ensinar, mas de um jeito, você não acha que, por exemplo, bar, vocês rapazes, eu acho que vocês todos, quando vocês estiverem no bar, se você é um cara que vai ao bar, vocês podiam se reunir e aí quando o primeiro falar assim, porra, aquela ali, se eu pego, eu escangalho. Primeira coisa, será que escangalhar é a melhor coisa que você pode fazer para essa mulher? E se você fizer ela gozar muito ao invés de escangalhar, sabe? Sabe umas coisas assim de... Porque às vezes os caras escutam mais outros caras, sabe? Então se você puder fazer esse servicinho aí pra gente, né? A gente tá adorando. Gratiluz! Fogo! Só quero comentar do rolê do Bel, da Mana da Gratidão, que eu me identifico muito, assim. Às vezes coloca a gente nesse lugar que a gente não pode sentir raiva também, né? Porque tem vários estereótipos, né? Se eu gravo um vídeo com raiva, ele vai ser recebido diferente de outras youtubers que gravam um vídeo com raiva, saca? Mas é isso, todo mundo sente raiva como sente amor e a gente flutua, né? Então, também temos o direito de sentir raiva. Gente, vamos para mais BOzinhos. Quem tem mais BOzinhos? Ó, última rodada, hein, dos BOzinhos. Cabelo azul, você foi escolhido. Quem mais? Meu nome é Nicole, eu tenho artrite desde 2 anos e meio de idade. Eu tô aqui. E só um minutinho, Didi, eu te adoro.
todas vocês, mas a Júlia em especial. Eu tenho descoberto assim, minha parte sexual agora, né, minha orientação sexual agora. E eu nunca sei onde eu tô, porque uma hora eu quero me vestir mais masculina, outra hora mais feminina, mas eu gosto de homem e mulher, de todo mundo. Eu não me atraio pelo sexo da pessoa, eu me atraio pela pessoa. E eu, assim, eu sofro um pouco com isso, tanto na parte familiar, né, quanto também eu sofro um pouco a questão do machismo, porque agora eu estou descobrindo, assim, o que é machismo e como acontece. E aí eu fico assim, chega um cara perto de mim, eu falo, porra, já vem um cara machista, me encheu o meu saco, tipo, tá chegando em mim porque tá afim de mim. Eu tenho um pouco desse biozinho, assim, tipo, julgar os homens por serem homens. Mas eu tenho tentado superar isso, sabe? E a questão da deficiência também, eu sofro muito com isso também, porque sendo deficiente e tendo um estilo diferente, tendo uma opinião diferente, eu acho que tudo engloba e eu fico assim mais revoltada, que até a menina do ódio, me identifiquei pra caralho. E assim, eu tento ser melhor, mas eu não sei como ser melhor, entendeu? É esse o meu belzinho. Muito longo, né? Bom, eu sou a Rafa. O meu belzinho é com meu pai também. Porque, assim, tem 15 anos que os meus pais são separados, a minha mãe me ajuda super em tudo. Já o meu pai é aquela coisa, mulher foi feita para ficar em casa e homem trabalhar. Então, quando eu falo com ele de uma conquista, da faculdade que eu consegui, do vôlei que eu consegui arrumar um grupo para jogar, ele meio que fica, ah, mas você joga com homem, ah, mas você chega tarde em casa da faculdade. Ele não me apoia em nada. A questão de cabelo curto. Ah, homem não gosta de mulher com cabelo curto, você tem que ter cabelo grande, você não pode fazer tatuagem, você não pode colocar piercing. E eu sofria muito com isso. Eu ia fazer alguma coisa, eu pensava, ah, mas meu pai vai achar isso. Até que um dia meu pai simplesmente desapareceu. Ele não dava notícias, ele não me desejou feliz aniversário e eu sofri pra caramba com isso. Só que aí com o tempo eu fui amadurecendo esse belzinho e eu cheguei à conclusão que meu pai, não é porque ele é meu pai que ele tem meu sangue que eu tenho que dar ideia pra ele. Eu simplesmente afastei, meio que dar o gelo, sabe? Ele me procura, mas eu deixo claro que eu não quero nenhum contato, porque eu acho que, assim, essa coisa de estereótipo é muito errada. Porque eu tenho cabelo curto, eu não sou patricinha, eu tenho largador, eu tenho tatuagem. Isso não quer dizer que... isso não define de quem que eu gosto ou não. E a questão do meu pai é isso, ele é muito tradicional. E esse BOzinho eu sofri pra caramba com isso. E eu cheguei à conclusão que eu não preciso gostar de, ah, papaizinho querido, pra isso. Talvez eu esteja muito errada, mas é a forma que faz eu seguir em frente pra conquistar as minhas coisas. Olá! Bom, meu nome é Joy, eu tenho 3 BOs e um pedido para vocês. Primeiramente, ele não. Segundamente, bom, eu me identifiquei com vários BOs aqui. Nossa, você ali, você é linda, você ali é medrosa. É medrosa ali. Você é linda, você não deveria passar por isso, nenhuma de nós aqui. Tenha coragem sempre e tudo bem você ser quem você é. Me identifiquei também com a raivosa ali. Nossa, te amo. Não te conheço, mas te amo. Amo todas vocês, sério. Meu B.O.
eu venho de uma cidade lá do Pará, muito longe daqui. Uma cidade assim, tipo, bem pequena. Eu sempre fui a estranha da cidade, tipo, e por isso eu sempre fui muito sozinha. Aí, não sei o que deu na minha cabeça, eu comecei a cursar Engenharia da Computação, em que o ambiente é extremamente machista. Tive que ouvir já a piada, as piores piadas que vocês já, que eu não vou nem citar aqui, vocês podem imaginar. E isso me trouxe problemas psicológicos, me trouxe coisas assim que eu nem vou citar aqui porque não vale a pena. Eu já pensei em desistir várias vezes, inúmeras vezes desse curso. Tá, eu não vou desistir, já tô no oitavo semestre. Meu B.O. é esse que eu tento, tipo, eu tô numa contradição de seguir na área de engenharia, mas eu também sou ilustradora e aí eu fico na contradição. O meu segundo B.O. é que eu não consigo não me depilar, igual você, tipo, eu tenho um preconceito, assim, eu fiquei um mês, assim, sem me depilar, aí, mas eu tinha vergonha, aí eu ficava assim, ai meu Deus, e agora? Porque minha casa é um ambiente machista também. Eu sofro muito com isso e eu tenho uma confusão interna enorme dentro de mim. E isso dói bastante. E o terceiro pior é que... Cara... todos esses rótulos que eu tenho, tipo... eu vou sair do armário pra galera da minha turma que provavelmente tá me olhando ali. Galera, eu sou lésbica, tá? Lésbica, ateia, não branca. Esses rótulos me deixam tão pequena às vezes que dói muito. Eu tento colocar isso na minha arte, mas ainda dói um pouco, sabe? E já foram 3 B.O.s e agora o pedido. Vocês quatro são maravilhosos e me deram uma ideia incrível para uma ilustração. E eu gostaria de poder desenhá-los. Tipo, eu vou precisar de uma foto, assim, das quatro, juntas, e da galera aqui também, que vocês também vão sair na ilustração, gente. Não todo mundo, porque eu sou só uma, mas vai ter uma galera aí também. Pediram pra eu passar o microfone pra ela, gente. Aí vai passar pra ela e tem mais ela aqui, aí a gente fecha e aí se sobrar tempo a gente volta. O meu PO, eu sofro gordofobia desde criança e eu venho por um processo de me empoderar tem uns 3 anos. Eu passei por mudança de cabelo, eu alisava meu cabelo antigamente e depois que eu comecei a mudar o cabelo, eu vi, principalmente vendo os vídeos da Jujutsu e da Luísa, eu comecei a me aceitar, tentar me aceitar, tentar a me ver bonita do jeito que eu sou. E aí, nesse processo, eu me assumi para minha família, sofri homofobia também da minha família, foi bem complicado. E nesse processo, eu mudei meu cabelo, mudei tudo, e com isso, eu venho me amando, aí eu passo por um processo assim, às vezes eu vou, me olho no espelho, aí agora eu me amo. Maravilhosa, mulherão da porra. Só que, tipo, no outro dia, eu já, nossa, não tá legal. Isso é uma coisa que, assim, é muito ruim. Eu já não consigo falar isso com as pessoas. Eu nem ia falar isso aqui agora. E é isso. Eu queria dizer que eu amo vocês. Vocês são 4 mulherões da porra. E é isso. Bom, boa noite. Me chamo Mariellen, eu acho que o nome, por mais que não se escreva da mesma forma que da Marielle, é bem parecido. Normalmente quando eu falo meu nome as pessoas já lembram, sou carioca. E assim, toda a minha gosto de mulher negra, de entender também o colorismo, de como que é importante, por mais que eu esteja no área de tecnologia, eu sou cientista de dados, eu trabalho numa empresa. Por mais que esteja tentando mudar um pouco mais, é uma empresa familiar que é muito machista. Eu sou a única mulher na minha área, sou a única pessoa negra na minha área. E, tipo,
É que são todos reais que tem na minha vida, que é difícil tentar falar sobre, mas essa questão também de externalizar, eu acho que, nossa, eu tô tentando tanto me mostrar como profissional e qual é o meu potencial, e tipo, perceber que, cara, eu não posso me exaltar um pouquinho com qualquer pessoa, sabe? Eu tenho que manter uma imagem, que eu sou uma pessoa segura de si, que eu sei que eu sou a única de quase tudo ali, e que o resultado tem que ser o melhor possível, tem que entregar no prazo, e as pessoas têm que entender toda essa questão que eu passo, sabe? Mas acho que o grande pior que eu estou sentindo hoje, que nem sei se meus amigos aqui que trabalham na mesma empresa sabem, mas pra mim é muito incômodo ser a única mulher e a única pessoa negra na minha área. E eu vejo várias empresas hoje em dia que estão falando sobre diversidade, sobre inclusão, e eu vejo, conheço pessoas dessas outras empresas, mas eu penso, cara, se eu sair da minha empresa, vai acabar essa representatividade que eu represento, sabe? É tipo, meio que eu continuo lá tentando ver formas de fazer mais pessoas como eu, mais pessoas que realmente consigam fazer diferença de alguma maneira. Então, tipo, até que ponto a minha saúde mental é mais importante do que tentar mudar a cabeça do pessoal da minha área, sabe? Agradecer vocês, porque eu só conhecia a Juju, muito prazer a todas vocês, e muito obrigada pelos ensinamentos, porque a gente aprende muito. E eu queria dizer assim, que meu BO é porque eu tô me tornando a chata do rolê, sabe? Porque, por exemplo, eu vim aqui, daí eu fui no estande de uma empresa e só tinha pessoas brancas atendendo, e eu tive que falar, cadê os negros? Onde estamos, né? E a menina até me falou, ah, mas amanhã vai ter. Então, eu queria que vocês dessem uma dica, assim, pra gente continuar a luta, sem esse preconceito, porque eu acho que tá se tornando um preconceito de, ah, você é o chato, você tá ensinando, você tá sendo didático demais. E é muito, eu acho que é muito difícil também você lutar, porque o racismo é muito forte em todos os lugares. Eu sou professora de uma escola pública e de 70 professores, nós temos 3 professores negros ou descendentes. Então, nós não estamos, de fato, representados ainda. Eu fiquei na dúvida de quantos homens tem na plateia. Vamos dar uma levantada de mãozinha? Só para eu ver, porque ela falou... Ah, até que...
Ah, temos uns homens, temos uns homens. Eu acho que eu vou começar por você. Não, primeiro eu vou começar falando que tô muito feliz que isso está acontecendo. Porque a cada pessoa que fala, eu penso tipo, aham, e eu vejo outras pessoas fazendo assim. Eu acho que isso é um ótimo sinal, porque a gente fica cada um no seu cubículo, sabe? Eu fico lá no meu cubículo, você fica no seu cubículo, cada um fica no seu cubículo, e aí a gente fica meio que com uma sensação de... A gente fica, tipo, ah, não, eu tô ligado que no meu feed tem uma galera militando ali, fazendo um textão, aí você meio... Mas no cubículo, parece que você tá muito sozinha, né? Então, quando a gente... Eu acho que esse momento aqui de... pra mim tá sendo gostoso, queria falar... Sobre o feminismo, eu entendo o que você quer dizer, porque tem muitos processos que envolvem, tipo, desde de quando começou a se discutir feminismo, quem começou a discutir feminismo, de que forma começou a discutir feminismo, que grupos estavam discutindo com esse nome e tudo mais, e eu fico sempre também nessa coisa de tipo... o nome importa, o nome não importa, o nome importa, o nome não importa. Eu fico transitando nessa, sabe? Eu nunca sei, eu nunca chego a uma conclusão que eu fico, não, o nome importa. Tem que ter um nome, a gente tem que, sabe, ter um nome para falar esse nome e explicar sobre. Ao mesmo tempo, é melhor ter um nome ou é melhor que as pessoas, sabe, venham junto, façam as coisas. Eu fico super nessa dúvida também. Esse é um BOzinho meu. Eu não odeio o nome feminista. Ainda, não sei a Júlia de amanhã como vai ser. Não tenho acesso a ela ainda. Mas eu entendo que às vezes fica muito nessa coisa assim e acaba... isso, fica um... Às vezes a gente acaba repetindo coisas que são justamente as coisas que a gente não gosta. E ao mesmo tempo, tudo bem porque temos raiva, e tudo bem porque é isso mesmo, tipo, você passa a vida toda tendo que viver umas coisas, e aí quando você vê, você não precisa viver aquilo, você não precisava ter vivido aquilo. E aí você fica com raiva e você quer realmente falar, tipo... Héteros. Olha isso, eu sou hétero, eu acho, não tenho tanta certeza, mas assim, esse negócio de hétero é uma coisa tão abstrata, né? A gente não consegue tocar. Mas assim, eu sempre me considerei hétero e eu sempre... E eu fico nessa de tipo, héteros. Eu tô dentro de um grupo que eu acho que eu não tô, sabe assim? Tipo, héteros. E aí eu fico pensando em como viado e sapatão pegaram o termo viado, pegaram o termo sapatão e falaram assim, sim, sou viado, sim, sou sapatão, sabe? E se apropriaram daquilo, mas começou como tipo, viado, sapatão. Quer dizer, não era né? Era tipo, era um pouco mais violento que mas eu fico também nesses questionamentos, eu nunca sei onde chegar com esses questionamentos, eu nunca sei se eu posso falar sobre isso, porque eu fico tipo, eu sou um youtuber, sabe? Eu não posso simplesmente falar um negócio, eu tenho que pensar 30 anos sobre aquilo para não falar bobaginhas. Então, assim, eu tenho nenhuma resposta para te dar. O que eu tenho para te falar tô ligada no que você está falando, às vezes eu transito por essas ideias, você não está só, é meio que isso. Bora na não linearidade, porque são muitas pessoas que falaram e a gente vai lembrando, mas esse BO também é um BO que eu tenho do feminismo, assim, né? Porque tem muitas pessoas que colocam o feminismo na categoria do estereótipo, né? De que todas as feministas estão sempre lá para problematizar e que se você não respeitar, elas vão cortar sua pica. Mas quando a gente vê, não é exatamente isso, né? A gente vê que é outra coisa, assim. Então, na minha experiência, eu tento sempre quebrar esses estereótipos, porque se eu não tento quebrar esses estereótipos, eu não consigo me relacionar com as pessoas. Porque às vezes tem feminista que chega em mim para trocar ideia, mas é racista. Ou então, às vezes, pessoas do movimento negro que chega para trocar ideia, mas é transfóbica, sabe? Então, eu tento particularmente ser flexível,
Mas aí, ao mesmo tempo, eu penso quais são as relações que valem a pena. E aí já entro no segundo BO, que é o BO do pai, que a amiga compartilhou, porque eu me identifico nisso, assim, eu não falo com meu pai há alguns anos. E isso era muito pela falta de respeito que existia na nossa relação. Chegou um momento que estava tóxico mesmo e eu tive que entender que, ok, ele é meu pai, mas não está me fazendo bem, tipo, está me fazendo mal essa relação. Então eu segui. Isso já faz alguns anos e eu sigo até que plena, não me faz muita falta não. Aí desconstruí um pouco dessa ideia do que é família também, porque eu tive que me apegar e criar essa família com outras pessoas, sabe? Já que a pessoa que está lá nesse lugar para ser sua família não está disposta, né? Às vezes acontece isso também, né? É isso. Teve a mana que falou que estava com dificuldade, se largava o curso ou não. Minha dica é siga seu coração, sabe? Também veja se vale a pena, se a parada não é tóxica. Porque eu mesma larguei meu curso na faculdade ano passado, sabe? Porque estava me fazendo mal e muitas pessoas falavam, não, você precisa continuar, você precisa se formar, você é uma trans que está na faculdade, então você tem que se formar, né? E tipo, não, eu não tenho que me formar, sabe? Eu tenho que me formar se a coisa me faz bem, assim. E é isso, hoje em dia eu não sou uma pessoa formada na faculdade, mas eu continuo trabalhando com as coisas que eu gosto e coloquei minha saúde mental em primeiro lugar, porque a transfobia institucional, né, estava comendo solta. E por enquanto é isso, vou pensando nas outras coisas e já falo mais. Eu ia falar com você sobre a questão da gordofobia e aquilo que eu falei, assim, a gente também não fica mal porque a gente está mal, sabe? Assim, é difícil a gente não ficar mal porque a gente está mal, mas sabe, a gente não precisa ficar mal porque a gente não está se sentindo bem. Acho que é o fim, sabe? Então, cara, todo dia é diário. Vai ter dia que a gente vai acordar e vai se sentir horrível e péssima. E a gente tem que acolher esses dias também. E se acolher, e se você estiver se sentindo mal, se abrir às vezes pra alguém e falar que você tá se sentindo mal, tá tudo bem se sentir mal, tá todo mundo se sentindo mal. Eu tô me sentindo mal. Eu agora mesmo acabei de me sentir super insegura por várias coisas, entendeu? Tipo, a gente se sente insegura. Então, não se, eu acho que é uma boa a gente tentar não se sentir mal por estar se sentindo mal. Pelo menos isso, sabe? É um bom começo, né? A menina que falou também que se sentia mal porque não conseguia não se depilar. É, não, gente, tá tudo bem se depilar, tá ótimo. Acho que a gente tem que se sentir confortável, sabe? Se a gente não tá se sentindo confortável por estar tentando fazer um, sei lá, um afronte pra sociedade, mas aí a gente não vai se sentir confortável com isso, sabe? Então, não, a gente tem que se sentir bem, a gente tem que se sentir confortável. Se você se sente melhor se depilando, por favor, se depile, sabe? Eu acho que tem mais a que fazer isso mesmo. E, cara, não, eu ia falar sobre você que tá se descobrindo bissexual aí e tal. É, eu não sei também muito. Bem-vindo ao grupo também, é. Também tô nessa questão, questionamento com a sexualidade. Nossa, é uma confusão, menina. É complicadíssimo. Eu também tô com essa dificuldade de se vestir. Ai, como que eu me porto? Ai, vou passar maquiagem. Ai, eu parei de usar saia. Não consigo mais usar saia. Eu ponho a saia, eu não me identifico mais com a saia. É sério. É, e eu tô acolhendo isso também, sabe? Comecei a comprar calça. Continuei usando maquiagem. É isso. Essas confusões são normais, eu entendo. Só um parênteses para ajudar. Uma coisa que me ajudou nesse processo foi entender identidade de gênero e sexualidade, sabe? Porque às vezes, quando eu estava nos meus conflitos identitários, eu ficava tipo, ah, mas o que eu sou? Sou uma viada, sabe? Tipo, um andrógina, o quê? Quando eu entendi que eu era uma mulher trans, fez muito sentido para mim. Porque aí eu entendi a minha identidade de gênero e aí eu pude pensar a sexualidade, que aí eu entendo como algo fluido no momento. E é isso. Todas fluidas, né, galera? Que delícia! Só fluidez, né? Bom, acho que eu vou comentar algumas faltantes, né? É, eu também tô gostando muito desse momento desabafão, porque algumas pessoas estão desabafando pra galera da turma, né? Rolou uma coragem coletiva pro galera do trabalho, e isso é bom, porque às vezes a gente não se sente acolhido pra falar o que tá rolando, né? Então, eu fico feliz de talvez esse seja um espaço de acolhimento pra gente falar, aproveitar esse momento para falar, ô galera do trabalho, não sei se vocês repararam, mas eu sou a única mulher preta desse ambiente. E, bom, primeiro que eu falo, que se eu pudesse te entregar um pacotinho de resistência, eu te entregaria, né? Mas eu também não tenho, porque também é fluido, um dia eu tenho, outro dia eu não tenho. De fato, eu acho que em algum nível a gente tem que se colocar nesse lugar. Pô, eu sou a única mulher, a única preta aqui, eu vou garantir esse lugar. Mas desde que sua saúde mental também não seja abalada por esse movimento. Por exemplo, se você tiver uma empresa melhor, vá, sabe? Vá. Acho que a gente também não precisa...
A gente precisa entender que a gente é um indivíduo e não vai dar conta de resolver os BOs sociais. Segundo, eu acho que você verbalizar os seus colegas de trabalho é legal. É, verbalizar que você está sozinha, em alguns momentos você se sente sozinha. Eu sempre gosto de falar da solidão da mulher negra, que é muito para além do aspecto sexual barra afetivo. A gente é sozinha em vários espaços. A professora, a gente é sozinha em vários espaços. E a solidão institucional, a solidão no trabalho também tem que começar a ser discutido. Da gente não ter uma pessoa para olhar do lado e falar assim, sei lá, qualquer coisa, nem que seja uma coisa fútil do tipo, você tem um pente garfo para me emprestar? Saca? Parece besteira, mas a gente sabe que isso faz toda a diferença. Eu quero falar uma coisa sobre isso que você falou outro dia, que eu falei, tipo, gente, Xongani, essa garota, que ela tava... Pode. Nem sei o que, mas pode. Pode, você não pode falar do que faz. É, ela tá fazendo um programa, ela tá gravando um programa, que ela é uma das apresentadoras, e tem outras apresentadoras que são brancas. E aí tem toda a questão de tipo, fazer maquiagem, fazer cabelo, não sei o quê. E aí as outras apresentadoras têm maquiadoras e cabeleireiras. E aí falaram pra Xongani, Xongani, você faz seu próprio cabelo? Aí Xongani falou, não. E só. Ela não acrescentou nada além disso. E aí depois ainda meteu a dica. Eu não vou nem dar dica, eu vou dar telefone, porque vamos deixar eles reverem, né, as agendas, fazer uma movimentação no mercado, dar uma olhada assim, né, tirar algumas coisas, colocar outras coisas. E o mais interessante é que eu faço tutorial de cabelo no Instagram, né? É maravilhoso. Sim, mas é exatamente esse processo de solidão. Que bom que você verbalizou os seus colegas do trabalho. Eu espero que eles se acolham essa demanda e entendam. E, por enquanto, amiga, faça aliados, né? Tá tudo bem também, faça aliados, que vai ser quem vai te dar suporte. É, e as outras pessoas que estão com lutas paralelas, ou enfim, a pessoa LGBTQIA+, ou uma mulher gorda, geralmente é um lugar que você tem acesso para fazer aliados e fazer acolhimento. Eu acho que também por isso que a gente se juntou aqui, entre nós quatro. E, professora, eu sei que você... Pô, eu nem sei te dizer também, eu não tenho uma resposta. Eu também fico incomodada. É muito natural chegar aqui. Eu acho que, Rosa, também a gente já contou quantas pessoas negras têm. Do mesmo jeito que mulheres contam quantas mulheres têm, e os LGBTQIA+ contam quantos têm na sua sigla específica e tal. Eu acho que é um bom passo. A gente já está conseguindo verbalizar e falar cadê as pessoas negras, exigir. E aí eu acho que é sempre bom lembrar que a gente é 54% da população do Brasil que se declara negro, porque eu tenho assim uma fé aqui no meu coração que a gente é muito mais que 54. E a gente aprender a tensionar isso, entender que a gente tem poder de compra, poder de mercado, e começar a estruturar esses diálogos para começar a falar para as pessoas que nos contratam, para as pessoas que a gente consome. É, eu tenho poder de compra, eu sou a cliente aqui, e eu quero comprar de uma pessoa negra, eu quero aprender com uma pessoa negra. Esse é um movimento que eu já faço, que a Júlia acabou de me revelar aqui. Mas é um movimento que eu já faço. As possibilidades que eu tenho de exigir profissionais negros, as possibilidades que eu tenho de exigir mulheres, eu sempre faço, principalmente para quando eu tenho esse poder, né, o poder de escolher ou de exigir. Mesmo assim, a gente continua nessa solidão de sentir sozinha. Eu acho que tem dois passos. O primeiro é a gente começar a consumir de pessoas negras, tudo. YouTube... roupa, comida, o que puder, consuma de pessoas pretas. Porque só quando a gente consumir de pessoas pretas, a gente vai contar para o mercado que a gente tem poder de consumo. Enquanto a gente não tiver essa consciência, a gente vai falar para o mercado, eu sou preta, estou reclamando aqui, mas no final vou comprar de você mesmo. Né? Eu acho que esse é o primeiro passo. E o segundo passo é dali para baixo, que é o processo de, quando você puder, trazer mais uma pessoa para o seu trabalho, quando você puder trazer uma pessoa para ser protagonista da sua aula, seja uma pessoa preta também. Já é, eu tenho certeza. Então, esses são movimentos que a gente vai fazer enquanto indivíduo, que sem dúvida vai refletir, já está refletindo coletivamente. É isso. Você ia falar, mano? É isso. Que eu acho que a gente esqueceu de comentar, esse lugar da chata, né? Da gente ficar desconstruindo tudo sempre, e aí chega uma hora que a gente fica, porra, tô chata, tá foda.
E, na verdade, eu não sei o que falar sobre isso, eu queria levantar isso porque é foda. Eu me sinto muito chata. Às vezes eu deixo passar muita coisa que eu não queria ter deixado passar para não ser a chata. Aí eu fico numa tipo, putz, será que eu não devia ter deixado passar? Putz, ah, fui conivente agora porque deixei passar. Você fica culpada. É, mas aí tem hora que também você não tá no momento, sabe? Às vezes você tá no momento. Esses dias eu peguei um Uber e aí o cara começou a falar, questionar coisas de direitos humanos, aí eu meti o textão, fui 40 minutos falando palavras, falei palavras difíceis, que eu não sei nem de onde saíram, e o cara ficou mudo, e aí eu me senti mal depois, porque eu fiquei tipo, 40 minutos falando, mas depois eu me senti bem, porque daí eu pensei, ah, esse pai ele aprendeu alguma coisa, então é isso, se sente mal, é muito fluido. É, não se sinta chata, assim. Quando acontece uma coisa de você estar se posicionando, se colocando numa situação, tipo, pode ser que seja meio inconveniente para a pessoa, pode ser, mas ao mesmo tempo eu acho que dá um alíviozinho também, né, de estar fazendo alguma coisa. Então você pega o alíviozinho, não a tô sendo chata, sei lá, acho que é isso. A impressão que eu tenho é que às vezes eles sempre vão falar que a gente é chata, independente do que aconteça. Então eu tenho reivindicado mais as coisas, sabe? É, pensando no que tu falou, eu pensei tanto que o racismo é uma coisa estrutural, né? E, tipo, ele se reflete em tudo, assim. E às vezes até na questão do colorismo, né? Tipo, até, tipo, a gente trabalha muito com beleza e a gente vê, tipo, quando as marcas de cabelo fecham publicidade, é com a mulher negra que tem, tipo, a pele mais clara, que tem o cabelo cacheado, nunca é a mulher negra de pele mais escura, nunca é a crespa, saca? Então, são coisas pra gente refletir, né? E é isso. É, pra finalizar, eu queria falar também da mana que falou que era lésbica e que tava cansada de ficar nessas tags, sabe? Como essas tags cansam, que às vezes eu me sinto nesse lugar, assim, de como as tags que me colocam cansam, sabe? O lugar da travesti, o lugar, sabe, da mulher que veio da periferia e todos esses estereótipos. E aí é isso, assim, como isso cansa e eu tenho tentado praticar o outro lado, né? Que é olhar para as pessoas pelos que elas são e não pelo estereótipo que elas representam. É um pacote, né? Porque eu tive uma experiência que... Ai, será que eu falo sobre isso? Você que sabe, você está no bebê. Tá bom. Eu fui para Moçambique. E aí eu fui para uma praia em Moçambique, super isolada. Ninguém ficou sabendo disso porque eu, apesar de ser youtuber, eu não... falo tanto da minha vida pessoal nas redes sociais, e aí eu não fiz nenhum story sobre isso, mas aconteceu, eu prometo. E aí eu fui para Moçambique, fui para uma praia super isolada, numa época que não tinha nenhum turista. E aí eu era a única turista, eu era a única pessoa branca praticamente, na praia, eu e mais uma francesa. E aí a gente, eu chegava na praia e tinha os vendedores de pulseirinhas, muitos vendedores de pulseirinha, todos homens, todos negros, e eles vinham direto em mim, porque tipo, branca, turista com certeza cheia da grana, com certeza vai comprar umas pulseirinhas, e aí vinha eles com coisa. E eu tinha muita sensação quando eles chegavam até mim, porque assim, eu não comprava nenhuma pulseirinha, eu não uso pulseirinha. Mas a gente sempre acaba, eu sempre acabava sentada na areia com 5 vendedores de pulseirinha à minha volta e a gente batendo papo sobre a vida. E aí a minha sensação era que eu chegava na praia com um pacote, que é um pacote que eu trago sempre, porque é um pacote que foi criado há muitos séculos e é um pacote que eu tenho que trazer, que é esse pacote que diz que eu sou... provavelmente gringa, sou branca, sou provavelmente rica, provavelmente quero uma pulseirinha, provavelmente estou ali de férias, provavelmente quero transar. Eles tinham muito essa coisa de tipo, mulher branca aqui quer transar, com certeza, vem aqui para transar. E aí, né, eu recebi esse tipo de feedback, eu ficava assim, obrigada, tá tudo bem. Assim, né, uma coisinha ou outra rolou, mas... Mas não fui com essa intenção. Mas a questão não é essa. A questão é que eu trazia esse pacote, que era um pacote que não, eu não escolhi ele, mas eu tenho que trazer, porque é ele que eu carrego, não tem jeito. Tipo, todos os meus ancestrais vieram... Ok,
5 minutos. É, fizeram coisas e todo o planeta Terra fez coisas que fez esse pacote chegar no meu colo e eu levo ele, eu entrego ele. Tipo, sim, eu sou branca, sim, eu sou gringa, sim, eu tenho dinheiro, sim, eu não quero pulseirinha. E aí eu entregava esse pacote. E aí depois que eu entregava esse pacote, eu falava assim, tem esse outro pacote aqui, que fui eu que fiz. Você não quer ver? Olha, tenho várias coisas ótimas aqui dentro. Eu sou também isso, eu também tenho isso, eu também tenho isso, eu também tenho isso. E aí quando eu apresentava o segundo pacote, que foi o que eu fiz, aí a gente sentava em roda. E aí a gente ficava 4 horas conversando sobre tudo. E é isso, né? Tipo, você traz um pacote. Tem jeito. Nós quatro aqui, a gente só tá existindo porque a gente escolheu olhar pro pacote do que a gente é e não do pacote dos estereótipos. E é isso. Gente, acabamos. Eu só queria lembrar que como é nosso primeiro movimento com Binha, é da gente tirar uma foto, então fiquem aí. E quem tirar foto nas redes sociais, que a Julia não é das redes sociais, mas a gente é, marca um hashtag combinha que a gente não tinha pensado. Nossa, isso é uma empresária. Vocês estão vendo a diferença de uma empresária e de uma doidona da cachoeira? É isso. Marca um hashtag combinha e saibam que vocês são os primeiros a criar essa hashtag, porque a gente está começando hoje. E por último, eu tinha a minha função que a gente estabeleceu de apresentar um combinha. E eu só não disse o porquê que é combinha. É combinha porque a Júlia falou, vou fazer um combinho e transformamos em combinha porque somos mulheres. Então é por isso que chama a hashtag combinha, não é de combi. Ou é. Também, quem sabe que a gente tem uma combi viaja ao Brasil, entendeu? Ah, ó, empresária! Empresária encontra a doidona de cachoeira, compra uma combi. A gente dá uma viajada básica. Mas é isso. É, a gente vai fazer a ilustração e a foto pra fazer o que a gente quer. Vai ser a primeira ilustração da Combi. Ah, a gente vai amar. Você quer tirar daí? Você quer tirar a foto daí mesmo? Como é que é essa foto? Você quer que a gente vira e você tira assim, ó. Então vem aqui. Libera ela entrar, porque ela já faz a foto oficial. Se tiver outra foto oficial aqui, quiser ver aqui, ó. Que a gente vai ficar aqui, ó. A gente vai. Aí, assim, se der pra levantar a mão, seria bacana. Levantar os corpos também, porque... Não só a mão, né?